E aí, pessoal, beleza? Aqui Fernando Braseiro. Primeira coisa que temos que fazer é upar o nosso time, tá? Muito fraco, principalmente o Swampert. Swampert não, Marsh Stomp. Ele é para ser o nosso carro-chefe, né? O nosso 01. Vamos enfrentar aqui, ó. A Kirlia, a evolução da Houtz. Fiquei bem bacana, nível 20. Aí conseguimos levar. Tranquilo nesse sentido. O problema é, temos apenas uma stomp de Pokémon razoavelmente. Razoável, eu tô dizendo. Ele não tá nem muito bom. Eu tenho que pegar uma boa de uma experiência com ele. Nessa casinha, eu adquiro o Rock Smash. Ou é nessa aqui? Agora não, né? Deixa eu ver. Eu não lembro. Acho que foi naquela ali que eu peguei o Rock Smash. Beleza. Agora, o que a gente vai fazer? Vamos tretar com um povinho que tá zanzando pra cá. Vamos ver essa aqui, batalha em dupla, é sempre um problema. Lillipup e Timburr, nenhum deles é dessa geração, né? Mas estão aí pra gente dar cabo deles. Vamos levar primeiro o Lillipup. Não foi, rapaz. Mudibomb e Shockwave. Vamos levar aos pouquinhos, um já foi. Blitzy tá sendo nosso Pokémon elétrico da vez, ele não é da geração, mas tá disponível, a gente cata. Vamos Vaporberry. Dodu. Dodu, eu vou ver se a Blitz se dá conta. Ó, nível 20. Ih, rapaz, não deu conta. Nível 20. Ó, o Dodu, ele é uma ave terrestre, né? Ele não voa. Mas ataques do tipo terra não funcionam contra ele. Então, mas dica do dia, pessoal. Mesmo aves que não voam, a terra não afeta. Beleza, aqui tem uma galerinha para enfrentar. Olha o Wally me mandando um WhatsApp. Tem um parzinho ali, mas vamos enfrentar um de cada vez, né? Tá difícil a situação, né? Nosso time é muito fraco. Então vamos fazer um smash aqui bacaninha. Aí, beleza. Oh, vai vir o Arrow. Eu acho que o Budil de repente dá conta dele. A Budil é bom pegar um nivelzinho com ela. Ela é planta. Mardita. Mas era para ser mais útil. Beleza, mas assim o Mastodon pega toda a experiência para ele. Electric. Esse assim valeu a pena enfrentar. Mais um escondido aqui, ó. Ah, Pokémon de planta. Pokémon de planta. Vou mandar o Goplin aqui só pra ver o que ela vai mandar. Mega Drain não me adianta. Sludge. Nem deu tempo. Tylon. Será que o Tylon consegue fazer um ataque? Boa, Tylon. Nível 18. Aí sim, Bellsprout. Vamos lá, Tylon. É contigo. Boa, Tylon. Levou mais um. Eu vou deixar ele aqui, mas eu vou trocar. Eita. Só pra ver se eu consigo dar conta dele com o Marsh Stomp e pegar um pouquinho de experiência para cada um. Oh, paralisia. Barbaridade, cara! Que ódio roubado! Beleza, agora aqui que eu preciso. Eu tenho algum item que só dá pop. O Tylon vai ter que dar conta. Num hit. Haha, Tylon! Muito bem, agora eu me orgulhei desse meu Tylon. Que ele evolui só uma vez, né? Ele vira o Swallow. Aqui eu não lembro se eu já peguei a bike, acho que eu peguei, né? Beleza, a bike tá na feição. Joltik, que bonito que ficou o Joltik, né? É uma tarântula, né? Uma aranha elétrica. Beleza, mas estão aqui nível 23. Wishmoor, é aquela bonequinha normal. Não é lá essas coisas, mas também não dá para subestimar. Só dá pouquinha experiência, né? Taluk. Esse aqui é treinador de Magikarp? Não, é Tentacool. Beleza, levamos ele também. Agora é hora de upar. O Mastomp.
Ele tem a vantagem nesse ginásio que é o elétrico. Então eu vou tentar tretar com alguns aqui antes do líder, né? Eu não vou me passar no líder. Olha lá, todo mundo nível 21. Mood Bomb vai no Electric. Thunder Wave vai nesse outro aqui. Ficou muito legal a Mid-Chichi, né? Que ela faz a luta. Vamos paralisar os dois, né? Já que estamos na mão. Ah, nem adiantou. Beleza. Vamos fazer essa Mood Bomb Paralisia. Mood Bomb Paralisia. Tá, parece que o Blitz está errando. Ah, não afeta. Eu não consigo paralisar com o Static. Com coisa. Olha aqui, rapaz. Olha a Kid, que bonitinho. Então vamos usar o Tile Whip. Nem vemos nada. Vamos de Budil. Mood Bomb no Voltorb e Mega Drain aqui para ver se a gente resolve. Levou uma Stomp? Não acredito. Pelo menos é 2 contra 1. Então vamos largar um Sludge e um Stun Spore. Nada afeta o Voltorb? Vai tomar banho. Ah, o Ian vai afetar. E o Bullet City. Aí, já era. Agora não escapa porque vai dormir. Ah, moleque. Achei que o Swamp, o Machamp ia levar todo mundo. Perdeu, viu? Não dá pra subestimar. Dar aquele recuperadinha básica. Vamos enfrentar os próximos treinadores. Ali tem mais um parzinho, ó. Zigzagoon. Shinx, beleza, trocou. Trocou só pra se dar mal. Beleza, Machamp. Não deu nada de experiência esse parzinho nojento. Aí, vamos enfrentar uma dupla. Dupla sempre é difícil. Ó, Blitz. Blitz é o da vez. Aí, Blitz usou Thunder Wave. Magnemite. Mood Shot no Magnemite deve ser o suficiente. Tá aí o Whip nos dois. Tá, não. Eu não consigo paralisar, né? Que estranho. Volbeat. Vai o Budil. Mood Bomb. Cara, vou usar o Water Gun e o Cut. Agora é a mesma treinadora. Então, até lá eu consigo levar. Mas a Volbeat ficou bem legal, ficou bem interessante. Budil pegou bastante experiência. Joltik, Mood Bomb e o Mega Drain, vamos ver. Ele usa o Absorve, Absorve tipo insetos. Se ele tivesse usado no Budil, provavelmente tinha perdido meu Budil. Beleza, 23 e 20. Vamos dar aquela recuperada. 23 e 20, parece que eu tô dando as horas, né? Hora do Brasil, 23 e 20. Não, 23 e 20 foi os níveis dos meus Pokémons. Caraca, esse aqui tem 6. Makuhita. Makuhita já se foi. Muito bom. Tylon. Tylon, vou botar o Blitz. A Tylon é bem bonitinha, né? Blitz já foi. Aron, eu vou botar o Machamp. É melhor pegar a experiência com o Machamp primeiro. Elekid, Machamp também. Guplin, vai Machamp também. Wishmur, vai Machamp também. Eita, foi todo mundo, né, tio? Já é a vez. Não tem mais ninguém. Tem dois loucos correndo aqui, peguei a primeira. Dodu. Esse foi o Descolador. Esse aqui tô reparando dando pouca experiência, né? Esse aqui tá cansado. Aqui é uma batalha em dupla, né? Não chegou a ser, não deu tempo. Se o outro tivesse virado. E aí, beleza, o Tirogue. Cheguei, tiazinha. Essa aí tá correndo as Shellos. Ela é parecida com o Machamp, na verdade, porque ela tem habilidade de água e terra. Oh, tem gente me ligando. Dalton, seja lá quem seja, Dalton. Xing Ling! Cara, esse Pokémon é muito estranho. Sua Machamp dormiu. Ah, morri.
Aí já era, Blitz pegou nível 18. Flame Charge, ah, boa. Vou tirar só esse Charge. Não me adianta nada carregar meus ataques elétricos, senão no outro hit eu morro. Ilumise, cara, ficou bonitinho Ilumise, mas não me interessa agora. Flame Charge. Bom que o Flame Charge aumenta minha speed, né? Ela não é lá essas coisas mais fortes, mas ela aumenta minha speed. Naquela recuperada básica. Opa, não é aqui que a gente recupera, Ferro. Tá doido, rapaz. Vamos voltar aqui. Vamos atravessar todo esse caminho. Ah, tem mais gente aqui pra enfrentar. Isso é bom. Isso é muito satisfatório. Sai Lumaiser. Vai pro saco. Logo de uma vez. Aí. Volbit. Chega aí, Volbit, nome meio sugestivo. A Volbit, ela é inseto, né? Será que eu consigo levar com o Tylon? Nossa! Hora errada de botar o Tylon. Vamos charge. Vamos usando, aumentando a speed. Eu acho que é a especial defesa que ela aumentou, né? Por isso que eu não tô conseguindo dar dano direto. Ainda bem que a speed dele foi melhorada. Blitz pegou a experiência. Aqui tem é uma luta, não? Aqui tem um itemzinho escondido, se não me engano, um desses aqui. Aí, repelente. Great Ball. Tem uma tia me esperando aqui, ó. Eita, essa aqui tem um monte. Que erro, assim. Aí, vamos trocar. Eu acho que o Goblin aqui depende com o Sludge. Aí. Ah, me deixa confuso. Boa! O Budil e o Goblin no final deu uma duplinha razoável. Aí vai Meryl, Mega Drain. Mega Drain, beleza. Saímos sem dano praticamente. Budil 21. Gourinho. Pode ficar aí, Budil. Aí, beleza. Gourinho também já se foi. Esse aqui é o Swordmish, aquele de planta. Eu acho que ele não é venenoso. Beleza. Vamos trocar o Goblin. Porque não dá certo ele ficar com a semente de sanguessuga. A Roselia ficou bem legal, né? Ficou uma dançarina espanhola. Magical Leaf. Eu tenho toda a função de dar errado aqui, porque agora não tenho nada de vantagem. Eu não sei nem se eu tenho algum revive. Tem um revive. Vou usar no Tylon então. Vou usar uma soda. Não, uma poção já resolve no Tylon. Vamos lá. Vamos de cut em cut. Esse aqui eu levo ainda. Acho que o cut vai ganhar da Roselle, rapaz. Togepi. Togepi nesse aqui eu acho que ele ainda é normal, né? Não é voador ainda. Beleza, não faz mal sair o Incor. Desde que eu esteja acordado. Beleza, Budil foi. Não gastei um revive. Ó, aqui é uma cidadezinha onde tem as coisinhas meio caras só, mas nada me ajuda muito. Vamos dar aquela recuperada. Aqui só adianta pra gente depois que eu passar do ginásio. Então, bora pro ginásio. Vamos tentar enfrentar. Vamos lá. Se perder, perdemos. Watson. Ele tem 4 pokémons do tipo elétrico. Isso é um problema. Nossa senhora. Já era. Sem Mastomp é zero chance de vitória. Cara, eu não tenho muito o que fazer com o Timbur nível 11, sem ser tirar, diminuir a defesa dele. Estranho, parece que não tem ataque. Ah, agora sim. Ah, se a Blitz acertasse o Flame Charge. Aí.
Caraca, moleque, que isso? Ah, esse maldito Swanger, cara. Eu tenho que acertar um ataque. Só que além de confuso. Ah, esse aqui já era. Não tem o que eu fazer. Olha, esse Voltorb é muito rápido, cara. Ah, e usa hiperpoção ainda, maldito. Podia ficar envenenado, né? Dormir, eu sei que eu consigo fazer ele dormir. Ah, meu Deus, cara. Eu não passei do primeiro boneco dele, é sério isso? Ah, oh, desgraçado. Ah, não, agora eu sou obrigado. Perdi 500 pila. Ah, não. Essa foi derrota, foi humilhante, cara. Vai tomar banho. Deixa eu arrumar meu time aqui só pra. Tá Blitz na frente. Nessas horas era bom de ter uma semente de sanguessuga. Ah, não, Atos. Você tá me tirando, né? Eu tenho que deixar assim, porque se eu acertar um ataque, eu ganho dele. O problema é acertar esse Swanger. Quem é que paralisa aqui? Era só Blitz e o Budil. Mas daí o Budil tem que acertar, né? O Stun Spore. Deve ser uma luta. Ah, não afeta. Ah, fala sério. Aí! Voltorb nojento. Manectric. Manectric é a última forma do Electric. Ele deu tipo umas mordidas ali. Mas o que que é isso? Tá dando super efetivo, mas tô tirando dois de vida. Vamos lá, Swampert. Swampert não, Marsh Tomp, né? Marsh Tomp ainda é o que me resta. Eita, pomba. Cara, como é que não afeta esses caras, meu? Mexer no, até nas habilidades do Pokémon, como é que pode? Ah, tá muito complicado isso aqui, rapaz. Tá doido? Super, eu tenho Soda Pop e Super Potion. Vamos lá. Bom que os ataques de terra tá deixando ele com menos visão e menos speed. Vamos lá, vamos ganhar no item. Ah, se não usar item eu ganho. Aí! Mastomp! Flaff! Putz grila, Flaff é ralado. Ele tem a Flaff mais uma. Vamos deixar a vida do Mastomp em dia. Shockwave já era. É só tu. Eu tô quase sem ataques falando nisso. Dois. Três. Ah, boa. Que isso, rapaz? Rotom. Ah, só falta o Rotom voar. Os meus ataques de tipo terra não funcionar nele. Tá aí, ferrou-se. Ah, não acredito, cara, que os meus ataques de terra não. Vamos sonar. Ele vai me ganhar nessa foca. Nossa, que estratégia porca, cara. Eu não tenho um full health também.
Ah, me dei mal de novo, cara. Nossa, tá bem difícil esse ginásio, rapaz. Pra enfrentar o Rotom, eu precisava da Blitz e o Shockwave. Tá, essa aqui eu vou perder, não tem o que fazer. Não tem escolha. Mas agora pelo menos eu já conheço o time todo desse cara e tem um mercado aqui do meu lado. Burn Hell, vou comprar já uns 10. Vamos ver o que mais eu tenho aqui. X-Attack, X-Defense, Super Potion, vou comprar mais umas 8. É o que eu preciso. Me falta um revive, né? Mas se não me engano aqui. Ah não, é na Cidade de Fogo. Ou é nessa aqui? Wanda's House. Tem um. Aqui tem uns itenzinhos que recupera. Não, não. É uma lojinha. É uma lojinha lá no Ginásio de Fogo. Agora. Vamos trabalhar um pouquinho aqui. Deixa eu ver se aqui em cima tem alguém pra enfrentar. Vamos ter que pegar pelo menos mais um nívelzinho. Ó, Blitz tá no caminho certo, tá aí. Flame Charge. Moonshot. E aí, cada um no seu. Eita! Blitz vai sair pro Tylon. Moonshot no Sandshrew. Tylon 19. Aí, show. Levamos esse povo. Mais alguém pra enfrentar aqui? Maractus. Ficou bonitinho, Maractus. Ela é de planta, mas é forte, é resistente com os ataquezinhos do Tylon. E veloz, boa. Ah, tinha um escondido ali, isso eu não lembrava. A Monel. Beleza, já foi. Blitz 19. Esse povo aqui vai ser complicado de evoluir também, né? Eles têm um nível evolutivo muito alto. Então, vamos dar mais uma treinadinha, quase chegando no num nível razoável para enfrentar o líder de novo. Vamos enfrentar esse povo aqui, Blitz na frente. Shockwave pelo menos não erra. É por isso que eu preciso dele. Porque o Shockwave não erra. Então, vamos lá, time. Beleza, aqui eu vou enfrentar a geral, é uma família toda que eu enfrento. Nossa, eu ganho experiência e um bom dinheirinho e uns itenzinhos. Eu não posso contar muito com o nível aqui, rapaziada. Eu apanho muito. O nível aqui foi bem elevado. Na verdade, eu que fui descuidado, né? Eu tô acostumado a sempre ganhar nível baixo nas coisas. Tylon é o meu recurso aqui contra o Pokémon de planta, é o Tylon que me salva. Minel. Já Elvis. Aí. Eu tenho que ver se tem algum TM que me ajude. Meditite. Aí, beleza, ficou envenenado, era o que eu precisava. Ah, ficou com 5 de vida, maldito. Ah, tá bom, terminei de matar geral. Achei que tinha bugado o emulador, foi o menu da Claro que veio me incomodar. Se não me engano, dos 4, 2 me dão itens. Macho Brace, eu não lembro pra que serve, já vou ver. Pra que serve o Macho Brace mesmo? Aqui. Promote Scroll, mas aumenta. Sei lá que tem isso aqui. Pra aumentar o Grow. Acho que o Grow é aquele que aumenta ataque, defesa, essas coisas. Depois eu vou pesquisar aqui o que o Machobrass faz. Agora. Bora tentar ganhar desse líder de ginásio de novo. Terceiro.
Terceira derrota, peço música no Fantástico. Vamos lá, Watson. Para de ganhar meu dinheiro. Ah, maldição, cara. Esse swagger dele é muito desgraçado. Beleza, como ele vai dormir? Ah, tava olhando os ataquezinhos. Fazia tempo que eu não vi. Vamos meter uma super poção no Blitz. Sério que ele acordou na primeira, cara? Estratégia. Aí, foi-se. Gupin nível 17. Boa, Gupin. Axed Spray. Olha ali, gostei desse Axed Spray. Manic Trick. Manic Trick. O Gupin tá com menos vida. Então... vamos dar uma recuperadinha no Goplin. Querendo ou não, ele virou um Pokémon estratégico. Ah! Muito forte. É o Manic Trick, eu não posso descuidar dele. E ele é só o Machtomp mesmo que consegue. Bom que eu tô tirando a precisão dele com o Mud Bomb. Tirar um pouquinho da speed também. Aí, boa! Enquanto eu estiver errando, tá bom. O problema é eu começar a errar agora. Vamos lá, Machtomp. Estamos no caminho certo. Mais um. Aí! Flaff. Flaff. Bom, o Rotom eu não tenho escolha, né? Eu não consigo usar ataque do tipo terra nele, então. Vamos gastar os ataques de terra na Flaff. Ora, bolas. Agora que são elas, rapaz. Achei que tinha acabado meus ataques de terra já. Eu tô ficando sem item. Aí, consegui. Agora é o Rotom. Eu não tenho o que fazer com o Rotom. É Tackle e Water Gun. Até que eu acho que nem afeta ele. Não vou nem desperdiçar mais. Cara, a semente sanguessuga contra esse Rotom era perfeito. Ah, que ataque não afeta. Budiu. Tem que acertar, Budiu. Um pelo menos, Budiu. Vai, Blitz, atento. Meu Deus. Cara, Flame Charge, ela tira nada. Nada. Mas aumenta o speed. Se eu acertar. Cara, e Confuse Ray é para ele ter uns 10. E Burn Hell eu tenho 10. Eu não sei quantos desses Will Show Whip ele pode usar. Ó,
Eu não acerto os Flame Char, mas a minha speed está melhorando. Agora pode ser que eu consiga um Shockwave. Aí. Ele tá me tirando de 5 em 5 pontos aí, maldito. Que é o que ele consegue tirar com Burn Hell. Ah. Tá acabando os ataques dele. Só que acabou meu super poção. Ah, maldição. Dá um crítico, caceta. Vai ter que ser só Shockwave. Ah, não acredito que por um itemzinho eu não vou conseguir. Ah, moleque, gastei todos os itens, mas a estratégia deu certo, rapaz. O capitalismo ganhou. A compra de itens me deu a vitória, rapaz. Você tá doido. Ah, prendi o Shockwave, rapaz. Apanhei, apanhei, mas consegui. Olha aí. É isso que eu digo, rapaziada. Apanhei, apanhei, mas consegui dessa vez. Agora, o que a gente vai fazer? Antes de mais nada, eu tô com essa aqui, minha terceira insígnia, né? Eu acho, eu não lembro se aqui eu já consigo pegar o. Usar o Rock Smash. Deixa eu dar o Rock Smash. Pro Timbur, né? Que ele tá aqui pra isso. E daí agora eu aprendo o Strange também. Vamos dar aquele save esperto, né? Porque do jeito que eu sou sortudo. É capaz de bugar o jogo, dar alguma coisa. Geodude, nível 22. Aí, Budil. Vai de Machop, então vai de Tylon. Eita, mordido. Aí, boa. Só vem. Geodude foi pro saco também. Aqui, esses Wishmore eu vou enfrentar aqui só porque tão, tá aqui mesmo, né? Só vou enfrentar porque tem. Aí, quebrei a pedrinha. Vou ganhar um Strand. Tem algum item perdido por ali? Xing Ling não me interessa. Vamos dar o Strand pro Timbur também. Aí, Timbur aprendeu o Strand também. Aqui, se eu não me engano, é só um item perdido. Um Monkey e um Wishmore. Vamos levar os dois, que são nível muito baixo. Pra gente é bom, né? O ruim é a experiência, é muito fraco. Tem um item perdido aqui, se eu não me engano, é o óculos escuros. Deixa eu ver onde é que tá. Deixa eu só desacelerar. Que eu mais ou menos lembro onde é que ele tá. Acho que mais pra cá. Aqui, se eu não me engano, tem um Black Glasses. Ah, tem um óculos escuros perdido aqui em algum lugar. Ah, não vou achar. Desisti. Também não me ajuda muito o Black Glasses. Ele só ajuda assim pra dar uma potencializada nos ataques de Pokémon tipo Dark. Mas contudo, entretanto, porém, isso não me interessa agora, agora. O que eu vou fazer? Eu vou aqui para essa cidadezinha de elétrico e vou finalizar a gameplay porque eu passei um trabalho danado dando uma pouca upada nos meus Pokémons. Ganhamos do ginásio elétrico. Vamos trocar os. Botar o Machamp para frente. Na próxima a gente vai rumo à cidade do ginásio de fogo. Não sei se vou conseguir chegar lá, porque tem muitas etapas para cumprir. Vamos dar aquele save esperto e agradecer a presença de todo mundo. Muito obrigado a presença, pessoal. Não esqueça de se inscrever no canal. Deixa aquele likezinho. Se inscreva no Aula de História Web 3.0. Se inscreva no Braseiro.
Tem o link aqui na descrição do vídeo dos parças do canal. Passem lá no canal da galera. Tem muita, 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 muita gente legal. Não é só esses canal grandão que é legal. Tem muita gente pequena que faz um conteúdo de qualidade. Já falei demais e até a próxima.